det hej. Vop sejen hat tæt jød. Kræfla mit mem nun. Samme kan jeg med. Tag de kuf fri sin tog. Alle fedt. Gimmel dollet hej. Vop sejen hat tæt jød. Kræfla mit mem nun. Samme kan jeg med. Tag de kuf fri sin tog. Shalom lekulam, berukim rabaim, sejam todos bem-vindos para a nossa aula de hoje, que estará baseada no conteúdo da página 43. A nossa página de hoje, ela se inicia com a palavrinha Misparim. Misparim, números, ok? E justamente aqui, né, nós agora conheceremos os numerais em hebraico de dezena em dezena, né? Então, por exemplo, na outra tabelinha nós conhecemos de 0 a 10, agora nós vamos conhecer de 20 a 100, ok? 20 em hebraico esrim, 30 shiloshim, 40 arbaim, 50 hamishim, 60 shishim, 70 shiveim, 80 shemonim, 90 tisheim, 100, meia, ok? Muito bem. Mas se eu quiser dizer, por exemplo, 21, eu digo esrim be'ahat. Se eu quiser dizer 33, shiloshim be'shalosh. Se eu quiser dizer 48, arbaim be'shimoné. Se eu quiser dizer 57, hamishim be'sheva. Se eu quiser dizer 69, tisheim be'sheva. Shishim, perdão, Shishim be Teixa. Se eu quiser dizer 76, Shiveim be Sheshi. 82, Shemonim Ushitaim. 93, Tisheim be Shalosh. E 110, Mea be Esre. Ok? Então você vai consultando a outra tabelinha lá que já passou, né? Tá bem no comecinho. E estudando essa, você vai conseguir fazer aí essas conjugações aí de um numeral com o outro, né? Abaixo nós temos um exercíciozinho que vai nos aproximar um pouco mais dessa realidade aí, ok? Vamos lá, ó. Shimonim Bergamesh é 85. Esrim Bergamesh é o quê? Então, consulta a tabelinha aqui, Esrim Vetecha. Esrim Vetecha. Esrim Vetecha. Então, Esrim está aqui 20. E Teixa é o quê? Se você tiver dúvida, consulta lá a tabelinha que ficou lá para trás. É importante isso, tá? Para você estar se apropriando aí do conteúdo. E aí, no primeiro momento você aprendeu, né? E agora, com esse exercício, você vai apreender, ou seja, você vai se apropriar do conteúdo de fato, né? Mea vahamishim. Mea é 100. Hamishim, né? 50. Então, mea vahamishim, 150. Shiloshim beshalosh, shishim besheva, tá? E assim por diante, tá? Leiam com atenção, entendam, compreendam, traduzam, consultem a outra tabelinha. Caso de dúvida, comentem aí debaixo do vídeo e a gente vai sanando as dúvidas de todo mundo, ok? Então vamos para o restante do conteúdo da página. Muito bem. Nesse momento aqui, Haktavamis para Hat. Lembra da página 42, né? Tínhamos um textinho justamente com a mesma quantidade de frases. E agora, esse mesmo textinho se apresenta aqui, faltando letras. O ideal seria que você não consultasse lá, que você, a princípio, completasse de cabeça o que você lembra. Depois que você fizer o melhor que você puder, e ainda assim ficou faltando letrinhas para completar, ou se você concluiu tudo direitinho e não tem nenhum campo para completar, aí sim, depois você vai lá no textinho da página anterior e compara, ver se você acertou, se você se equivocou, ok? Mas é importante que você faça, antes de consultar a página anterior, esse esforço aí em completar de cabeça, porque isso vai trabalhar a sua capacidade de memorizar, né? Muito bem, então faz isso aí, é importante, isso só te ajuda no crescimento do
o seu aprendizado do hebraico. Perfeito? Assim concluímos o conteúdo da página de número 43. Bons estudos a todos. Shalom, Lehi Traor.